identidade visual da clone foi criada após diversos estudos. Naquele momento, nenhuma agradou. A versão definitiva foi escrita num rolo de papel higiênico, no meio de uma rodoviária, para desespero de Dan Soder, o mago das vinhetas e aberturas da clone. Nascido na Alemanha Oriental, Dams acabou no Brasil após uma, digamos, viagem. Bomi, o vice-diretor da porra toda, teve que ir até o Acre para buscá-lo e levá-lo para o Rio, junto também com a marca que acirrou os conflitos religiosos e ideológicos do Brasil. As assinaturas da clone. Aberturas, vinhetas e chamadas estão expostas na Europa. As cores e os sons alucinógenos encantaram o Brasil e agora viajam o mundo com a exposição Video Galix. Os brasileiros conhecem bem. Vem toda semana a abertura da sessão premierda. Mas para os europeus, tudo isso é uma novidade. Para nós, já encheu o saco. Dans organizou esse trabalho em poucos minutos e apresentou as obras mais antigas. Confira alguns desses trabalhos. Quem é o Traveco 80? Por quanto ela faz? Quanto ela mede? Traveco 80, nesta sexta SUSI, logo depois de Os Ignorantes. Vem aí mais um machão com indecências. Independência e Progresso. Briga e Berro. O Mulherão de uma Nova Década. Traveco 80, nesta sexta SUSI, logo depois de Os Ignorantes. Vem aí mais um portal sem transparência. Clone Esporte, o jornal chato do futebol, de nenhum outro esporte, de sábado a segunda, uma covarde. Vem aí mais um promotor de ingerências. Veja ontem no Bom Dia Pangeia. O general Goberido Gordo e Silva cai do Ministério da Casa Civil. Os relatos são de que ele escorregou na escada e fraturou o cu. Outros detalhes veja na edição de ontem do Bom Dia Pangeia. Thank you.
tratava como uma